É, rapaziada, olha que a gente vai gravar hoje Fiesta Hatch 1.0. Será que compensa um Fiesta 1.0 nessa alta do combustível, rapaziada? A gente vai estar explicando, vou estar falando para vocês aí se compensa. Para quem não sabe, eu tenho um Polo também e é 1.6, eu vou comprar com 1.0 nessa alta de combustível. Qual que será que compensa? Polo 1.6 ou Fiesta 1.0? Mano, vamos gravando esse videão brabo com vocês. Faz tempo que a gente não grava com Fiesta, hein, rapaziada? Então, tava com saudade. Ai, tamo aqui dentro aqui. Fiestinha continua top. Faz tempo que eu não entro aqui, hein? Pra quem não sabe, o Fiesta é do meu pai. Então fazia um tempo já que a gente não entrava dentro dele. Vamos ligando ele aqui. Vou colocar o cinto aqui, baixar os vidrão, que tá calor demais. Baixando os vidrão aí. Vou colocar o cinto, né? E vamos começando mais um vídeo. E esse vídeo aqui, a gente vai falar aqui sobre se compensa ter um Polo Hatch 1.0 na alta de combustível, mano. Porque vocês sabem que o combustível subiu pra caramba aí. Tá complicado, complicado demais. E a gente vai dar um rolezão aí, vamos conversar um pouquinho. E relembrar aí um pouquinho do Fiesta. Faz um tempo já que a gente não pega ele pra gravar aí. Tá pegando novamente. Tamo aqui dentro do Fiesta. Nossa, faz mó tempo que a gente não entra aqui dentro aqui. Há um tempinho, hein? Acho que vai fazer o quê? Meses e meses aí que a gente não pega ele, porque meu pai tá sempre trampando com o carro. Então não sobra tempo pra gente pegar pra gravar o carro vlog. E a gente tá pegando novamente aí. E hoje a gente vai gravar um assunto aí. Que bastante de vocês tem dúvida aí. Eu acho que surge uma dúvida de vocês se compensa o carro 1.0 na alta do combustível, né? Será que compensa o carro 1.0 nessa alta de combustível que tá aí? Então logo eu vou falando pra vocês, parar de muita enrolação, compensa sim, rapaziada. Na verdade, pra quem não sabe aí, quem tá chegando agora no canal, não acompanha nossos vídeos aí, sabe que eu tenho um Polo Sedan, né? Polo Sedan 1.6, carro pesado. Então ele, querendo ou não, ele consome bastante combustível. E essa alta de combustível aí quebrou muitas pernas de muita gente que tem carro 2.0, carro 1.6, 1.8. Já tava difícil. Agora com a alta aí do combustível ficou mais complicado ainda, onde o etanol tá no preço da antiga gasolina e a gasolina aí superou, nossa, superou o preço demais. Tá chegando a 5 e pouco já a gasolina. Isso é louco. Quanto que tá aí na sua cidade? Deixa aí nos comentários, rapaziada. Quanto que tá o combustível aí na sua cidade? Quanto que tá o álcool na sua cidade? E quanto que tá a gasolina? Aqui na minha cidade aqui o etanol tá saindo por tá saindo quanto? 3,89 o máximo aí, 3,89, quase R$ 4. E a gasolina aí foi para 5,5, 5,10. Tá complicado, cara. Falar para vocês, tem imposto aqui na Vila de Gringo, lá pro lado da Sul, que tá saindo muito mais caro, o valor dobra, porque lá os caras tem muito mais money, muitos carros mais potentes, então os caras dobram o valor. Então, nessa época de alta de combustível, compensa ter um carro 1.0, que nem o Fiesta Hatch aqui. O Fiesta Hatch 1.0 aqui do meu pai, ele tá fazendo o quê aqui na cidade? Um 12 na cidade. Então super compensa. Você vai lá, 1 litro de combustível você roda 12 km. É quilometragem pra caramba, se você for ver. E agora o Polo 1.6, meu lá, pesadão, ele faz 7. 7 na cidade. Então se você for ver, for comparar os preços aí, vocês acabam vendo que 1.0 na alta de combustível compensa. Mas e aí, galera? Será que compensa então eu comprar um carro 1.0 do que 1.6, do que 2.0? Então, rapaziada, é que tipo assim, o preço do combustível ele não vai manter nesse valor aí. Ele vai chegar uma hora que ele vai ter que abaixar, porque o pessoal acaba fazendo manifestação, acaba não abastecendo o carro por conta da alta de combustível. Ainda mais no tempo de agora que tá complicado, várias empresas fechando, abrindo falência, várias pessoas desempregadas, né? Então acaba que vai ter que o valor abaixar, cara, pro pessoal abastecer o carro novamente e andar com o carro igual tava andando antes. Agora, se o combustível subir, aí, cara, vai ter uma. Vixe, ninguém vai abastecer, vai ter muito menos carro na rua. Você pode ter certeza disso.
porque já tava difícil no valor que tava. Agora complicou mais ainda. Então, então eu vou comprar o carro 1.0. Ah, sei lá, rapaziada. É, se você tá com dinheiro aí pra comprar um carro 1.0 aí, que é economia no seu dia a dia, compensa sim comprar o carro 1.0. Agora, se você quer comprar um carro aí forte, um carro que você acelera, escuta barulho, você quer ter potência no carro também, economia, mas não tão econômico quanto 1.0, compra o carro 1.6, 2.0 aí, que também acaba não sendo muito gastão. Os carros de hoje em dia 2.0, 1.6 aí, ele acaba fazendo uma quilometragem boa até, mas nessa época de alta de combustível assim acaba sendo um pouquinho a mais alto valor aí. E tá ligado? Mas sei lá, cara, pra mim eu já não acho muita diferença. Eu gosto do carro 1.6, acostumei com o meu Polo, meu carro é forte, e ele, a hora que eu quero escutar barulho do escapamento esportivo, já tem aquele barulhão monstro que estrala mesmo. E a hora que eu quero andar de boa também, eu tenho um carro forte que também eu consigo andar de boa com ele, mas fazendo uma economia. Agora o Fiesta 1.0 hatch, eu acho que compensa sim nessa alta de combustível aí, vai compensar pra você bastante. Assim como o Uno, né, mano, que faz bastante quilometragem. Agora 1.6, quem tem um carro 1.6, 1.8, 2.0, carro mais pesado, acaba sofrendo um pouco com a alta de combustível. Mas é assim mesmo, rapaziada. É assim mesmo, o combustível não para de subir, as coisas não param de subir aí, salário fica na mesma sempre, não tá mantendo, não tá subindo nada. Então tá, acaba sendo complicado pra gente também aí que tem, que trabalha, né, que quer conquistar alguma coisa, os preços subindo, muitas pessoas desempregadas, valores aumentando das coisas, mercado, em locais aí, tá tudo subindo e o salário continua a mesma coisa. Todo ano aí sobe, aí vem entra algum presidente na área aí e começa a baixar de novo. É complicado, cara, a gente não sabe onde a gente vai parar com esses valores aí, esses valores absurdos que tá chegando aí nos postos de combustível. Então, nessa alta de combustível, o carro 1.0 acaba compensando sim, rapaziada. O Fiesta Hatch 1.0 acaba compensando. Vamos pra cá. Nossa, buracão aqui mesmo, você é louco. Então acaba compensando, cara, mas sei lá, pra quem quer um carro mais forte, também vai acabar gastando bem mais. Eu tô gastando muito no meu Polo, no dia a dia. Pra quem não sabe, eu vou trampar com o meu Polo todo dia. Então você está ligado que gasta, né, velho? Não é barato. Imagina, todo dia você ir trampando com um carro 1.6 pesado na alta do combustível. Você acaba gastando muito mais. O valor que você gastava lá, 500 por mês lá, esse valor automaticamente ele aumenta, cara. Aumenta bem mais do que você vai gastar por mês. Mas também eu gosto do carro, é um carro que eu sempre sonhei. Eu ouvi um comentário falando: Gá, vende esse carro aí, velho, você tá só tendo gasto. Não é que eu só tô tendo gasto, rapaziada. PVA tem que pagar mesmo. Todo carro mais novo que você compra tem que pagar PVA, não tem pra onde correr. Então você acha que eu vou vender o carro por causa de PVA? Aí você vai comprar outro e vai ter PVA a mesma coisa. Eu não vou voltar pro carro antigo porque, mano, a gente tem que evoluir também, não só ficar na mesma. A gente tem que ter uma etapa da vida de evolução. Então é minha fase de evolução. Então eu quero evoluir, cara. Quero evoluir pra caramba. Muitos não vão entender, muitos vão me criticar por essa... Por isso que eu escolhi. Mas eu não ligo não, rapaziada. Eu vou continuar na humildade sempre aí, conquistando meus bagulho, sem pisar em ninguém, sem passar a perna em ninguém, tá ligado? Que assim é que é, mano. Mas é isso aí, rapaziada. Se vocês têm um dinheiro pra comprar um carro mais forte, compra. Se você tem um dinheiro pra comprar um carro 1.0, que é economia, também parte pra economia. É, vocês que manda, cara, tá ligado? O combustível vai abaixar, mas agora tá em alta. Os carros 1.0 tá compensando ter. Mas a hora que ele subir, que ele abaixar, então aí vai acabar, tipo assim, vai acabar compensando ainda mais o carro 1.0, porque o carro 1.0 nunca é abaixo do que o mais forte aí, porque ele acaba sendo econômico, acaba sendo um carro mais de boinha pra você andar no seu dia a dia, com mais economia. Você abastece ali e esquece. E o carro 1.6 aí, você já tá ligado, né, mano, que ele tem um alto queima de combustível pelo fato de ser mais forte. Mas também não é aquela coisa também não.
Então é isso aí, rapaziada. Vamos deixando muito like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos. Isso aí fortalece demais a nossa caminhada no YouTube pra gente continuar. Muito obrigado, cara, por tudo aí que vocês estão fazendo aí, pelo apoio. É nóis, deixa muito like aí, 600 likes aí pra fortalecer. Se inscreva aí no canal, ative o sininho, compartilha. Tamo junto, carro 1.0 aí, tá na faixa agora, na alta do combustível. Então é nóis, mano, tamo junto.